A nossa primeira experiência não deu certo. Ó, olha o que aconteceu. Ficou uma bosta, né? Primeiro lugar, a gente tirou pouca parafina, então o posicionamento do deck ficou muito para trás. Em segundo lugar, e o principal erro, foi a aplicação da cola. Tem que esperar. Espera. Paciência. Quem espera sempre alcança. Passar a cola nos dois pontos de contato. Se colou no teu dedo, não tá pronto ainda. Meus companheiros, eles já não estão mais acreditando muito em mim.